Ai, nessa cabeça aí, ó. Deixei mesmo agora, não vai conseguir, né? Sapata suja. Daí, Pé de chulé, meu Deus. Não, Pita. tá ventando aí, Pete? Tá ventando aí pra cima. Né? Tá ventando Tá. na Maria? Não, Hum? não. Nem. A gente tá com muito calor. Muito calor. E agora? Agora melhorou. Porque tá ventando na nós. Minha calça tem furão. Chame, minha calça tem bolinha.